Fala galera do canal Fran Vlogs. Galera, pra quem tem um Civic aí, que tem um sensor de ré aí original, pra quem tá com esse problema aqui desse som dele aí, ó, o fone dele fica no tampão de trás, a parte de trás. É bem simples de resolver, galera. Vocês vão precisar de um pedaço de plástico. Isso aqui, ó. Fez aqui. Vocês vão colocar aqui, ó. Como mudou o som. Dizem que é que dá, por conta que dá interferência aqui do alto-falante. Não sei dizer bem se é verdade, mas essa aí foi a solução que eu achei para solucionar o problema. Isso aí, galera. Tamo junto.